Eita, meu povo, é babado, hein? Olha só. Após o Ítalo fazer reunião com suas crias, veja só o que aconteceu. Chegou a mãe do Té e da Cat, falando tudo isso com as meninas, meu povo, dizendo que elas são preguiçosas e tudo mais. E a Cat se acabou de dar risada junto com o Té, amando tudo isso, meu povo. E o Ítalo disse que vai tirar as meninas do mesmo apartamento que tá a mãe da Cat e do Té e eles, porque eles não querem fazer nada. E o Ítalo até disse que eles não estão certo em fazer isso. E vocês vão ver tudo o que aconteceu. A mãe do Té e da Cat e em cima das meninas, meu povo. Que é isso, hein? O Ítalo teve que levantar para poder se separar. Então confira o que é o final aí, deixe nos comentários a sua opinião, se inscreva no canal e ative o sininho para poder ficar por dentro de tudo. Deixe seu like e sua opinião aí nos comentários. Mas Sim, deixa eu terminar. não, já Galera, terminar, para ela nem falou. as crianças ali. Tá bom, Daniele. A música mesmo. Aí eu fui lá no quarto, tirei as minhas coisas. Sem saber se era pra tirar ou não. Só falei, pra evitar problema, vou tirar minhas coisas. Por quê? Eu já deixo as minhas coisas do lado de fora, na sacada. Por quê? Pra evitar bagunça. Eu Sim. sei que são duas malas, dois trambolhos. É mentira minha, gente. Não. As minhas coisas ficam lá fora. Pra mim, lá fora, pegar as coisas, às vezes eu pego só a minha touca de cetim e minha pasta de dente. Por quê? Como o Alan tá com treco no rosto, a gente bota uma cortina. E pra passar, tem que tirar a cortina. Evitando esse problema, o que que eu faço? Não passo. Deixo tudo meu. As mínimas coisas que eu uso. É mentira, gente? Não. Aí tá, beleza. Olha, O que que eu pensei? Isso é verdadeira. Eu amo, pai. Continua, tá verdadeira. Claro, meu amor. Muito verdadeira. Sim. Ah, tá. Aí, enfim, continua na história. Aí, beleza. Fui. Quando que a Tênis chegou falando as coisas? Pra evitar mais problemas, que eu já sei que o negócio tava problema, já tem piadinha o dia inteiro. Então, pra evitar problemas, o que que eu faço? Quando alguém fala alguma coisa, eu acato. Isso que eu faço, eu acato e faço o que tem que fazer. Ah, tem... Sujou, tem um negocinho ali de Alan. Que eu sei que ela não tá podendo fazer as coisas. Que eu vou lá, faço... Tiro a louça do almoço, das coisas que tem pra sujar, que sujar. Eu vou lá e limpo. Quando tem alguma coisa de Renata também, quando tá e não tá. É uma ajudando a outra. Eu sei que é muita coisa, tipo, ah, tá, beleza, a gente passa o dia fora. Mas quando a gente chega, o que pode pra organizar, a gente organiza aí, então. Sim. A gente não fica deitado o tempo inteiro, não. Pode perguntar à sua mãe. Mas eles fazem a sua ordem de casa? Não. Inclusive, esses dias, quando a gente acordou, tinha um prato deles que eles comeram e deixaram o sujo que a gente lavou. Até complicado, né? Prato de Ketlin tava em cima da mesa, o que você comeu, a batata de cheddar, ficou lá. Hoje de manhã, eu e Renata, que Renata foi e me ajudou ainda, e depois eu vi se ela limpou direitinho, quem lavou foi ela. Tá, pronto, verdade. Agora, e Ketlin falou bem assim, ó, oxe, mas esse quarto é da mãe. Não é assim não, amor, então ela falou que esse quarto é da mãe. Porque tiraram minhas coisas. Eu não sei quem foi. Aí eu quero, tu sabe pelo menos quem foi tirar as suas coisas, aí tu. Eu não sei. Então, aí eu. Então, procuro saber primeiro pra depois você começar a falar. Aí quem foi tirar as coisas dela? A mãe dela. Agora sim está contada a história certa. Aí eu fiquei com a conversa. Eu cheguei aqui no final da conversa que eu falei. Foi não. Foi. Ah. Foi não, amiga. Enfim, eu vou ver um apartamento pra vocês cuidar desse rapaz. Isso. Em outro lugar, mas vocês não estão certos na história, não, viu? Tô sim, amor. Pode ser. Tá bonito isso, não. Não tá bonito isso. E eu tô falando leve, eu tô sem as punições, eu tô sem colocar de castigo. Mas vocês sabem. Eu não tenho lavado a louça, né? Eu não tenho lavado a louça, a forma que você fala com o povo. Não. Tem gente que às vezes tá passando por alguma coisa, a gente amor, não sabe. Eu odeio, fico metendo pra cima de mim. Vem com metendo pra cima de mim, eu já vou resolver de outra forma, gritando com arrogância, vou resolver assim mesmo, viu? Pode se preparar. Se você tá com ventania mentirinha, eu vou resolver assim você mesmo. Preparar, ou senão até mais profundo. Ou senão até mais profundo. Também tem um pouco pra falar, pra fazer o que quiser. Ai, meu Deus do céu. Não sei porque tá dando papo com essa menina. Ele se confia por quê? Porque eu não grito, não levanto a mão. O que eu tiro deles? A gente que já vem de baixo. Nada abala. Só que tem coisas que eu sei que abala. E eu quero que eles evitem essas coisas. Porque eles sabem que eu sei o que abala eles. Mas eles ficam brincando. Aí depois não ia mandar mensagem no WhatsApp pra mamãe, não. Entendeu? Vocês tinham o poder de amenizar as coisas. Tinham o poder de amenizar as coisas, mas eles são babados. A nossa mãe, né? Não vou nem falar só da mãe deles. A minha também, minha gente. A da Camila também, né? Nossa mãe não tem... Elas são diferenciadas, elas. Moca, já sei, né? É, uma coisa bem... Elas são bem diferentes. É difícil a convivência com nossa mãe, a gente já sabe. Só que me estranha eles, porque às vezes as mães não entendem as coisas direito. E aí eles vão e deixam, sabe, criar uma bola de neve que tá aqui, ó. A gente era pra estar no salão, curtindo,
gastando o que Deus deu, que ajudou, mas... Já saímos de uma fase que é a fase que nós vivemos lá atrás. Pedimos a Deus pra estar nessa fase de hoje. Deus bota nós na fase de hoje. Aí um dia que é pra ir pro salão, pra um shopping, pra curtir, pra fechar. Bem, ó. Pessoas, né? Porque se tivesse tão lá atrás. Eita. Lá atrás tá funcionando, não. Eita, só tá fazendo assim. Merda. Ei. Pessoas. Ei. Não, peraí, tô falando com os que falaram. Pois é, né? Pessoas. Ai, tivesse dando desgosto a mãe. Né? Dando desgosto a mãe. Primeiro, se não tivesse nem Thay, nem você, nem ninguém aqui, não estaria acontecendo nada desses barracos. Dando desgosto à mãe. Certeza é, que a não gente tinha. Dando desgosto. Mentira, nós estaria tratando vocês do jeito que pelo vocês menos estão, eu dou desgosto, né? Ele faz minha. Aí ah, eu não gosto. Porque sabe que o babado é mais aqui, embaixo. Vou começar aqui, gente. E nem choro, me dizendo, juro, mentindo. Quem chora? Eu? Kathleen. Ah. Então, do lado de trás, eu tô falando, entendi. Amor. Então, chora, mentindo, jurando por Deus, e o outro fazendo merda todo dia. Não sou eu. Comprar umas coisinhas que tá faltando pra essa abençoada no shopping. Vou aproveitar e comprar minha roupa de amanhã, que amanhã tem que ser todo de preto. Vai aproveitar e levar a enfermeira, né? Que ela não pode ficar no shopping sozinha. Os que estão fazendo merdinha. Aí eu vou liberar o telefone da senhorita, vai buscar seu telefone. Uhum. Os dois iam padecer pro quarto, pensar nas merdas que fez. Viu? Eita. Vai ficar franzinha assim, de lado. Viu? Aí, assim, vocês duas têm que ver uma pra ir organizar a roupa das duas. Eu vou. E uma tem que ficar com ele. Tá, eu vou. Eu organizo a roupa. Vai. Aí organiza a roupa. E tá aí fica. E amanhã a gente vê a moça que cuidou da Laila. Vai ficar com ele pra vocês duas irem. Ah, então. Uma folguinha também, né? Só trabalhamos a semana todinha, minha eu filha. Eu nada nessa merda. Eu nada nessa merda. Eu nada nessa merda. Eu nada nessa merda. O que foi? Eu posso o quê? Chama VT, rapaz. Não. Não, mulher. Não, mulher, tá bom, vai. Agora eu não vou mais. Poxa, a pessoa me vai tão. Renata! Diga! Então. É não, cadeira. E Daniela vai me maquiar? Quando? Agora. Dá tempo não, é 9 horas. Mas ela vai com essa franjinha, assim, eu já disse a ela. Ficou fofinha. Ai, né, Camila. Bota uma taquinha, Daniela, aqui, vou ó. Botar, peraí. Que loucura é essa? Vocês estão fazendo boneca mesmo. Passar uma pele, usar uma pele 10 minutos aqui, que tá babado, viu? Esse olho, né? Ave Maria. Daneto. Quero uma filha que saiba o que é da vida. Porque quando tava no Rio de Janeiro, me fez que não queria namorar. Me fez que tava com enjoo de todo mundo daqui. Ai. Lembra? Quando chegou aqui, para. Tudo mudou. Para nada, eu tô namorando. Aí minha filha some. Para! Não tá bonito. Vai dar ruim. Eu já. Vamos tomar um banho, vá. Eu vou decidir o cara da minha vida. E botar uma roupa pra pensar o que faz na vida, vá. Eu vou. Vai ver se dá tempo ir pro shopping ainda nesse banho. Tá complicado, viu? Tá só com a gripe. Eita. Tem que descontar um pouquinho, né? É. Comprar um xarope, viu? Então. Sim. Eita, meu Deus, quando eu acho que a história acaba. Ai, vou rir mais não, né? A bonitinha aqui não quer fazer nada lá, deixou o grupo todinho pra nós limpar. Isso é certo? É, não. Por que lá embaixo tu falou que não querem fazer? Eu disse, você foi com riso nele. E você bata a boca comigo. Você não bata a boca comigo. Tá bom. O menino é de menor. Minha filha só tem 15 anos e ela quer de menor. Se ela quiser trocar, ele troca comigo. Mas eu tinha ninguém pra fazer. Tá bom. Eita, menina. Eu só tenho ninguém pra 15 anos. Gosta, né? Ela não tá fazendo nada. Eu faço muito, ela não, bicho. Não, mulher. Ela fala de mim.
primeira que eu falo. Olha o que foi que eu disse, calma. Eu disse assim, olha, tu não fala de Keto na frente de Vânia, porque Vânia é, como é que dizem? Ela levou tudo ao desaforo. Ela me levou ao desaforo. Não foi isso que ela falou. Eu vou falar quando a câmera desligar, porque eu não posso falar com a câmera desligada, me desculpe. Tá bom, tá bom. Pega as cores de vocês, vamos lá. Vamos pegar as cores de vocês. Deixa a mãe lá. Vocês vão ficar... Tá cirurgiado, mulher, calma! Chama nós pra conversar. Pronto, tá tudo certo, tudo resolvido. Agora as mães vão ficar naquele e vocês vão, porque eu peguei no segundo andar. Paz, amém. Pronto, amém. Paz. Aguardem. Amor, fala pra mim o que você faz. Todo dia eu vim. Fala pra mim o que você faz. Eu não tô aqui pra fazer por ele. Isso, pra defender, pra fazer por não dar ele. Tá bom. Primeiro que eu estudo, mas eu vou tomar. Tá bom. Já foi. Tá bom, bro. Eles estão querendo, eles principalmente até, que a gente saia do hotel. Por quê? Porque eles sabem que a gente saindo do hotel vai ter as duas mães pra lavar os pratos, já pra dar comida na boquinha, pra fazer acontecer, e eles não têm responsabilidade nenhuma. Eu fui chamada com o Daninho, eu tava sendo chamada com o Daninho, eu tava lavando a louquinha, que eu tava sujando. Agora eu quero ver que o Daninho fale a verdade ou não. Vamos pegar as coisas pra mim. Pois é, vamos. Odeio quando inventa mentira de mim. Exatamente. Fala que eu, Ítalo, fala que eu não faço nada. Eu quero que ela abra a mão, porque na hora de vir, ele eu quero que ela... Lavar, secar e guardar. E... Tá, e fala pra mim. A única vez que eu não fiz, por quê? Porque geralmente, ela quando a gente lava, um lava... Vai pegar as coisas de você. Vai não, bicha! Olhei na paz dentro de casa. Aí o feijão que eu não fiz. Ela agora tem paz. Agora vai ser tudo limpo. Ela lavou. Algum troço que tinha feijão, deixou que tá vindo. Eu nem comi feijão. Gente, eu nem almocei feijão em arroz. Não, obrigada. Vai acabar da louça, bro. Não, é obrigada também. E esse foi mais um vídeo aqui no canal. Já se inscreva, ativa o sininho para poder ficar por dentro de tudo. Deixe seu like, sua opinião aí nos comentários. E até o próximo vídeo aqui no canal.